Olá, boa noite e bem-vindos ao programa Nossa Fé, Nossa Vida, que é transmitido todos os domingos no Canal 49 às 7 horas da noite e é retransmitido na terça-feira às 10 horas da noite. Bem-vindos! Eu sou o Diácono João Souza de Hanford, hoje fazendo, fazendo o programa juntamente com o Padre Manuel Souza de Treloc. Boa noite, Sr. Padre Manuel, como é que está? Ah, obrigado, João, pelo convite. Obrigado também por este encontro, esta, esta noite. E como muito um prazer que aqui me encontro e partilhar um bocadinho da nossa vida, não é? Muito bem. Eu penso que há, assim umas pessoas lá fora a perguntar: eles têm os dois o mesmo último nome, será que eles são irmãos? É, yeah, nós somos irmãos já há muitos anos, <laughs> desde sempre. Ah, obrigado por teres vindo aqui. Obrigado. É sempre um prazer. Como é que vão as coisas em neste último dia de janeiro? Estamos mesmo a acabar o mês de janeiro. Pois, tudo mais ou menos a correr bem, graças a Deus. Ultimamente tivemos a oportunidade de ir a Walk for Life, em São Francisco, e é sempre uma especial graça poder participar com 50 mil pessoas no centro de São Francisco, indo depois pelo Market Street. Uh, a cantar. Uh, antes de sairmos, há sempre uns testemunhos muito fortes de pessoas que se converteram e que agora uh, são pela vida, contra uma cultura de morte. É uma bela oportunidade para nós, os cristãos, dar testemunho da vida. Ah, bem, então, falando em coisas passadas, o Padre Manuel também esteve em Roma recentemente, não é? Eu estive uh, neste passado mês de setembro. Estive com as equipas Nossa Senhora, e com 150 casais. Tivemos uh, uma audiência privada com o Papa. e Tenho fotografias para o provar. <laughs> foi assim... Uma Levaste o Papa a comer fora, ao lanche, para se foram lanchar juntos. O Papa gostaria que eu ficasse mais tempo, mas eu disse, oh, eu estou ocupado agora. Não é? e foi assim muito agradável, com casais do mundo inteiro. E uh, foi assim forte, uh, gostei muito de estar no Vaticano mais uma vez e de estar com o Papa. Uhum. Foste lá a ver aquilo como é para quando fores Papa já saberes onde é um que. Uh... Bom, quer dizer, o Papa falou em ser Bispo, mas eu disse: Olha, eu estou muito ocupado para ser Bispo, ok. <risos> <risos> Só então vai ficar assim. <laughs> eu vou ficar por aqui. Uh. Acho bem, acho bem. A gente, quando está bem num lugar, deixa-se ficar. <laughs> Sim, senhor, que é mais então que se conta logo Nós estamos agora a celebrar que esses 42 anos a celebrar não a recordar tristemente a decisão que do Tribunal Supremo dos Estados Unidos um, que permitiu o aborto legalmente e já 56 milhões de bebés foram abortados neste, neste, neste país uh, sem falar no resto do mundo Sim. e um, também uh, temos agora neste tempo a Semana da Unidade dos Cristãos, da Oração pela Unidade dos Cristãos do Mundo Inteiro. Uma coisa que Cristo pediu na última ceia: que todos sejam um, como eu e tu, o oh Pai, somos um. E... Bem, então, falando de coisas e mais coisas, o uh, que é que o Padre Manuel acha deste ano da misericórdia que o Papa Francisco uh, chamou para que seja o ano. Uh, Jubilar do jubileu da misericórdia começou no passado dia 8 de dezembro e ainda vai por adiante até o fim de novembro. Vai, aliás, até janeiro à, à mesma festa de, de São Paulo, da conversão de São Paulo. Vai ser um ano e dois meses, coisa assim. Um, pois na nossa paróquia nós estamos começando esta preparação com uh, o padre Wade Menezes, que nos falou há, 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 muito tempo, meses. há dois meses. E, uh, e de lá para cá, nós uh, estamos procurando em tudo o que nós fazemos na paróquia falar da misericórdia, viver essa atitude de misericórdia. Uh, o nosso desejo é também sair da paróquia para ir servir os mais pobres, uh, com refeições no albergue de, uh, de homens uh, sem casa, agora no tempo do inverno mais frio. Uh, os nossos par paroquianos levam refeições, nós também. Ajudamos com os milhares de dólares uh, também este programa na cidade. e Mas não podemos ficar por aqui. Nós, os cristãos, devemos estar ao serviço de, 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 do Senhor. Uh, sim, sim. Fora fora do, da paróquia, não uh -huh. Ir às periferias, como o Papa e, gosta de dizer. Ir para as periferias, ir para o encontro de todos. A ideia uh -huh. do acolhimento, que é uma coisa que para nós como paróquia é importante também. Sim, senhor. Muito bem. Bem, eu estou a ver que já não nos resta muito tempo a falar de Jeremias, mas talvez ainda dava tempo do Padre Manuel ler a primeira leitura. A leitura do livro de Jeremias, no tempo de Josias, rei de Judá, a palavra do Senhor foi-me dirigida nestes termos: Antes de te formar no ventre materno, eu te escolhi. Antes que saísses do seio de tua mãe, eu te consagrei e te constituí profeta entre as nações. Singi os teus rins, singe os teus rins os teus reis e levanta-te para ires fazer tudo o que eu te ordenar. Não temas diante deles, senão serei eu que te farei temer a sua presença. Hoje mesmo faço de ti uma cidade fortificada, uma coluna de ferro e uma muralha de bronze diante de todo este país, dos reis de Judá e dos seus chefes. Diante dos sacerdotes e do povo da terra. Eles combaterão contra ti, mas não poderão vencer-te, porque eu estou contigo para te salvar. Palavra do Senhor. Graças a Deus. É uma leitura relativamente breve, mas estou a ver que tem aqui muitas coisas. Oh, podia-se escrever um livro sobre isto. <laughs> Tinha que começar já. <risos> <risos> ok, então qual seria. Assim, o tema central de, desta primeira leitura, ligando com o Evangelho de hoje? Será Bom, que é a vocação, o chamamento? Esta leitura vem em preparação do Evangelho, que é a, a vocação do Senhor Jesus diante do mundo inteiro, uh, mas aqui uh, do livro de Jeremias. E eu gosto muito desta passagem porque nós pelo batismo também somos consagrados nós pelo batismo também somos profetas e como o Senhor diz a Jeremias também diz a cada um de nós que antes de sermos formados no ventre materno Ele já tinha pensado em nós antes que saísse do seio materno eu te consagrei de forma que acho que é muito consolador nos momentos tristes da nossa vida pensar que nós realmente fomos Uh, estivemos na mente de Deus desde toda a eternidade e que até hoje Ele nos escolheu. Yes. E, Diga. Acá. E, e isso enche-me de consolação em saber isso. Yeah. Será que, que a gente pode comparar a atitude de Deus em relação a nós à atitude dos pais em relação a um filho? Quando um casal sabe que está à espera do filho, já, já começa a amá-lo desde o começo, ainda antes dele nascer de dele vir para fora. Já os pais falam, já os pais planeiam, já os pais começam a sonhar uh, o que será o meu filho ou a minha filha quando nascer. Será que cada um de nós é um sonho de Deus a respeito da gente? Deus também sonhou, Senhor conosco porque Ele diz aqui: Antes de te formar no ventre materno, eu te escolhi. Deus nem sequer podia esperar, nem quis esperar <laughs> para ele começar para o Jeremias começar a existir no ventre da mãe. Ele diz: Antes. Deu-te formar no ventre. Eu já sonhava contigo. Eu já pe pensava em te mandar a pregar o meu povo. Será que cada um de nós é um sonho de Deus? Cada um de nós não só é um sonho de Deus, mas foi criado à imagem e semelhança de Deus. Para mim, uma, uma frase do Evangelho que eu penso muito, é da, da carta de São João, em que, em que ele diz... Uh, uh, que nós conheceremos a Deus tal qual Ele é. Esta, esta promessa do, de, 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 da palavra de Deus é realmente extraordinária. A gente só pode ver a pessoa como ela é se temos algo em comum com aquela pessoa, se, se realmente fomos criados à imagem e semelhança daquela pessoa, de forma que o nosso destino é realmente algo extraordinaríssimo. Se nós cultivássemos a ideia de a reflexão, a meditação sobre o céu que nos espera, também sobre a possibilidade, claro, da purificação no purgatório, ou até mesmo também com esta possibilidade que está na nossa vida, todos e cada um de nós, que um dia podemos perder a Deus para sempre. Nós, às vezes, quando pensamos no inferno, é só algo para os outros, não é? Ou então, talvez totalmente o contrário, mas fica esta ideia de que tudo está em aberto, mas que o plano que Deus tem. É realmente tão extraordinário que nós, neste mundo, já estamos consagrados pelo batismo, sabemos escolhidos desde toda a eternidade e agora preparamos o abraço eterno com Deus. Isto devia ser a preocupação fundamental do cristão, dia a dia, a cada momento. E aqui ele diz que pensou ele, nele antes de ele ser formado e constituiu profeta entre as nações. Será que foi só Jeremias ou, ou será que cada um de nós também pelo batismo somos chamados a ser profetas de Deus? Não é só esta coisa, tenho o batismo e eu cá vou comendo as coisas da igreja e vou ficando gordo e essa coisa toda de coisas espirituais. Mas isso lá de levar os outros, os padres que vão, as freiras ah. que vão, ou, ou será que todo batizado também é feito um profeta? Entre nações. E aqui está o grande desafio, porque se nós na oração não ouvirmos o Senhor, não temos vontade, nem sabemos o que é que ele quer para a nossa ação, para o nosso contributo, o nosso testemunho. Uh, por isso, uh, a oração não pode ser só um pai Nosso noceava Marias, mas uh, deve ser um ouvir e arriscar com Jesus. Às vezes nós podemos precisar na Igreja pessoas para se responsabilizarem de um aspecto ou outro da vida paroquial, as pessoas têm medo de se oferecerem e dizem: oh, eu não quero estar responsável, mas eu ajudo. É sinal de que ainda não estão a ouvir na oração o Senhor enviá-los a pedir-lhe, por amor de Deus, <laughs> por seu amor, que realmente uh, ofereçam os seus talentos, uh, o seu tempo, uh, para que Deus possa formar comunidades belas, bonitas, acolhedoras. Paróquias entusiasmantes, que cheias de alguma coisa mais do que o mundo oferece. Então a gente não deve ter medo de, de ser chamados por Deus, porque os profetas também às vezes se assustavam com o chamamento de Deus, porque a missão é grande não, e é... até certo ponto assustadora, não é? É aterrador quando o senhor Bispo me telefonou e disse que gostaria que fosse o Dean, o ouvidor do Sul da Diocese de Stockton. Que inclui a uh, Turlock, uh, Patterson e Newman, eu uh, pedi-lhe se ele me dava um dia para eu pensar. <laughs> e eu reuni me com o, a equipa lá da Paróquia e disse: Olha, eu tenho medo de assumir isto, mas se vocês prometem ajudar-me, uh, eu, eu vou dizer que sim. E, uh, e todos, todos disseram: Não, a gente vai, tudo o que pedir a gente vai fazer. De forma que já, já vou no segundo ano. E, mas eu tive muito receio de, fa de falhar. Yeah, e as pessoas têm medo de tomar cargos. Ah, yeah, uh, pois. Yeah, e uh, às vezes penso que uma das boas maneiras de convidar uma pessoa a tomar um cargo não é dizer, olha, gostava que tu tomasses este cargo, aceitas? Uma pessoa talvez podia dizer, olha, eu penso que Deus está-te a chamar para este cargo, mas não tenho a certeza. porque é que nos próximos dois, três dias não levas isto adiante do Santíssimo? a oração, Pede a Deus que te ilumine, vê se ele te a chamar. Além disso, também dizer à pessoa: Olha, eu penso que tens os talentos necessários, eu penso que tens as qualidades que este trabalho, que esta proposta uh, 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 pede. Eu penso que este é o teu momento. Yeah. Aliás, isso vem na, nesta leitura: as últimas duas frases dizem: Eles combaterão contra ti, mas não poderão vencerte, porque eu estou contigo para te salvar. A gente, quando assume um cargo, uh, que seja uma missão dentro da igreja. E, portanto, um chamamento de Deus, Ele não nos abandona, Ele não nos manda como uma ovelhinha por o meio de lobos e depois não nos protege. Ele protege-nos. Bem, e a gente tem que proteger o tempo, estamos aqui a dar sinal já duas ou três vezes que é tempo <laughs> da gente fazer um intervalo. Caros amigos, como de costume, a meio do programa paramos durante um minuto. A gente volta. Até já. KNXT, the nation's only full-powered broadcast station owned and operated by a Catholic diocese in the US, and streaming live on the internet at knxt.tv. Need your support to keep the message of the good news alive. Just go to knxt.tv. Click on the make a financial gift, go to donate and fill out your one-time or monthly offering under PayPal. It's just that easy. Your donation makes it possible for KNXT Catholic Television to continue its ministry by celebrating the mass and proclaiming the gospel. Thank you from KNXT. Caros amigos, bem-vindos de novo ao programa Nossa Fé, Nossa Vida. Se vocês acabaram de ouvir o programa, estão a ver uma cara nova, não se assustem, é o Padre Manuel Sousa de Trelóquio, que hoje faz o programa comigo, Diácono João Sousa de Hanford. Bem-vindos à segunda parte do programa. Bem, Padre Manuel, e parece-me que a gente já conversou assim um bocadinho sobre a primeira parte, e então vamos agora à segunda parte. Ótimo. Tinha alguma ponta ainda por acabar? Não, acho que estamos prontos para o Evangelho. Ok. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas, naquele tempo Jesus começou a falar na sinagoga de Nazaré, dizendo, Cumpri-se hoje mesmo esta passagem da Escritura que acabais de ouvir. Todos davam testemunho em seu favor e se admiravam das palavras cheias de graça que saíam da sua boca, e perguntavam: Não é este o Filho de José? Jesus disse-lhes: Por certo me citareis o ditado, médico, cura-te a ti mesmo. Faz também aqui na tua terra o que ouvimos dizer que fizeste em Cafarnaum. E acrescentou: Em verdade vos digo, nenhum profeta é bem recebido na sua terra. Em verdade vos digo que havia em Israel muitas viúvas no tempo do profeta Elias. Quando o céu se fechou durante três anos e seis meses, e houve uma grande fome em toda a terra. Contudo, Elias não foi enviado a nenhuma delas, mas uma viúva de Sarepta na região de Sidónia. Havia em Israel muitos leprosos no tempo do profeta Eliseu. Contudo, nenhum deles foi curado, mas apenas o sírio Naamã. Ao ouvirem estas palavras, todos ficaram furiosos na sinagoga. Levantaram-se, expulsaram Jesus da cidade e levaram-no até o cimo da colina sobre a qual a cidade está edificada, a fim de o precipitarem dali abaixo. Mas Jesus, passando pelo meio deles, seguiu o seu caminho. Palavra da Salvação glória até a vós, ao Senhor, Senhor. E até o Padre Manuel eles em inglês dizem a close call <risos> <risos> yeah. Jesus desta vez escapou mas não foi por muito e foi logo no princípio do seu ministério uh -huh. veja lá ele faz aquele discurso uh, relativamente no princípio do Evangelho e imediatamente há uma reação diabólica mesmo não é yeah. Yeah. mas é interessante uh -huh. ele era de Nazaré ele tinha feito já alguns milagres por fora, sobretudo na área de Cafarnaum. Eles em Nazaré andavam a falar nisso, tinham ouvido dizer que um filho da terra andava a fazer milagres e, e a pregar e estavam inquietos para o ver. E ele vem é. e eles, às tantas, querem de tal da rocha abaixo. Como é que se explica uma mudança dessas? Pois, realmente, quando o uh, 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 fundador dos Jesuítas. Uh, o, uh, Santo Inácio Loyola uh, dizia que quando qualquer coisa digna de Deus aparece, o inferno move tudo para abafar isso. E, e é o que nós vemos aqui: quanto mais nós vivemos a nossa fé a sério, mais críticos vamos ter. Um, e sabemos que isso, a palavra mártir, quer dizer testemunha, e Jesus é realmente o grande mártir. Uh, acontece que escapa desta, mas não vai escapar de outra mais tarde. É, yeah, mas ele não disse assim coisas feias. Ele apenas leu a passagem, uma passagem do profeta uh, Isaías, que falava a descrever o futuro Messias. E Jesus disse a eles, quando acabou de ler a passagem, ele disse: Cumpriu-se hoje mesmo esta passagem da Escritura que acabais de ouvir. E eles entenderam o que é que ele disse, não é? Pois. Não foi não foi por ignorância que eles o queriam deitado a rocha abaixo. Os exegetas pensam que Jesus passou algum tempo a pregar e que a reação que houve de um momento para o outro foi resultado de uma pregação mais longa do que só aquilo que ele disse claro, naquele momento. o Evangelho não diz todas é, as palavras que Jesus e, disse. E o que Jesus está fazendo é realmente dizendo que todo o mundo, afinal de contas, é chamado. Não é só Israel, porque a viúva e Naamã do Antigo Testamento, que não eram israelitas, tiveram a graça de receber os milagres e uh, e eles aqui não não receberam. De maneira que foi, Jesus deu-lhe assim um safanão forte a eles que se julgavam os escolhidos, não é? E também eu penso que eles achavam que ele não tinha os credenciais para ser o Messias, para se virar armar aqui em Carapau, de e Corrida, para dizer E dizer: Eu sou o Messias. E vão dizer: oh, yeah, a gente conhece-te. Desde que é. tu nascestes, ah é. é, rapaz, eu lembro-me de tu andares aí a brincar e a, a correr aqui é. na, aqui em Nazaré quando eras pequeno tu não é. foste para a escola e tu não tiveste nada de especial na tua vida que te preparasse para agora vires aqui dizer que sou o Messias. És o Messias lá, nada. É. Eu imagino esta comoção. É. E um Messias diferente daquilo que eles esperavam, porque é eles possível. esperavam um Messias militar e eh, conquistador e Jesus aparece como aquele que vem curar as chagas das nossas almas. E eles estavam-se um bocadinho marimbando para isso, num sentido que queriam, era aquele grande líder militar que expulsasse os romanos. Eles estavam desiludidos, afinal de contas, hum, surpreendidos, e depois, quando são questionados, eles revoltam-se. Mas isso também acontece entre nós, uh, hoje dois mil anos depois, não é? Se ele viesse cá hoje, eles matavam outra vez? Jesus? Talvez <laughs> mais depressa, ele talvez <laughs> não chegava aos 33 anos. You não know. <laughs> Uh, uh, sim talvez não <laughs> mas mas o que nós temos aqui eu penso que este este evangelho como aliás toda a escritura deve ser visto numa atitude de amor com Jesus não é e, uh, eu, eu tive a, a graça daqui a um ano e tal atrás ter ouvido a dolorosa paixão de nosso Senhor Jesus Cristo de acordo com as visões numa viata viata Ana Catarina Emmerich eu vi a primeira vez não me senti tão comovido mas a segunda vez Penso que recebi o dom das lágrimas, porque chorava a qualquer coisa do sofrimento alheio, do sofrimento do, do Senhor Jesus uh, e dos outros. E uh, realmente, uh, quando nós amamos Jesus e quando já entramos dentro daquela profunda admiração que temos por Ele, uh, isto uh, faz-nos muito tristes. Da, da rejeição que Jesus fez. Da, da no começo. rejeição. E para alguém como ele, que estava a encetar a sua carreira, o seu ministério, uh, como Messias, e ter uma recepção desta na sua própria terra, deve ter sido assim um, um bocado desencorajante. Uh, agora, também Não, Jesus... mas eu sinto isso, por exemplo, nós, nós temos a nossa paróquia em Trelóquio, mas dizendo a paróquia lá, pode, qualquer paróquia. A gente às vezes está a fazer coisas bastante boas, interessantes, e há pessoas ali à volta que estão se marimbando, uh, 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 pessoas que estão a abandonar a prática religiosa, cada vez mais entre os portugueses. Uh, grandes graças ali mesmo ao PEC que poderiam aproveitar uma pregação como aquela que, estamos, que tivemos agora com o Padre Wade há um mês e meio como um, outras uh, oportunidades da Palavra de Deus. Um, e as pessoas, cada um para o seu lado, uh, e um dia teremos que dar conta das oportunidades que o Senhor nos deu, mas não só isso, às vezes, depois também aparece a reação de pessoas irritadas. Com a tua pregação, não é? Uh, bom, uh, sim, ou irritadas com a paróquia, ou coisa assim. E também nós temos que ver quais são os nossos defeitos a corrigir, claro, Uh, mas o Senhor dá-nos estas grandes oportunidades e as pessoas reagem de uma forma de indiferença e, e, não, e, e, e Jesus passa por meio deles e eles não se apercebem. Yeah. E, e podemos ver isso a nível mundial, por exemplo, com o Papa Francisco. Será que ele, hoje em dia, é um dos maiores profetas no mundo de hoje e que Deus está usando a ele para anunciar grandes verdades ao mundo? Eu, eu, para mim, vejo desta forma. O, tivemos agora três grandes Papas, além dos outros. Eu gostava muito também de Paulo VI, mas João Paulo II era filósofo e fez um trabalho extraordinário. Uh, o uh, Bento XVI era um grande teólogo, também um contributo maravilhoso. E agora vem o Papa Francisco dizer assim: é, ah, meus amigos, temos recebido tantas coisas boas, agora é tempo de as pôr em prática. Agora cada um é chamado, cada um tem a sua missão, ninguém é excluído da missão e é na missão de levar o Evangelho formas simples em família, uh, na paróquia, no mundo em que nós vivemos, trabalho. De, uh, como é que eu estou servindo o Senhor a ser missionário, como o Papa diz? Então uh -huh. so, ele, ele realmente uh, chama a todos e acha que tem algo para todos no reino de Deus. Não é só para os ricos, não é só para os mais bem instalados. Ele mexe com isso. Manda-vos lá fora às periferias, Ei, vai procurar o teu irmão que está com frio, lá fome, lá fora que está com fome, que não tem abrigo, que não tem teto. Tu tens mais, ajuda-o, não é? Ele quer todos, Ele quer todos no reino de Deus. Exatamente. E nós falamos, nós falamos daquilo que nos é querido ao nosso coração. E se nós nunca falamos de Cristo, é porque ainda Ainda não descobrimos como uh, o grande missionário do Pai, o grande irmão. Uh, e, e para nós, se nós não sentimos necessidade de falar da nossa fé aos outros, se nunca convidamos outros a virem à igreja conosco, ou, com, se nunca convidamos os outros a rezar ou gostamos de falar alguma coisa de Deus aos outros, então talvez seja sinal de que ainda não fizemos a grande descoberta. Hum. E agora que é o tempo, diz o Papa. Ok. Então, como Jesus passou em Nazaré e não foi detetado como o Messias, ele corre o risco de passar no meio de nós, hoje em dia, das nossas famílias, das nossas comunidades, e também não ser detetado, não é? Ele passa anos e anos pela nossa vida e nós não despertamos quantas vezes. Realmente, eu sinto esta grande e enorme pena de ele ter passado por mim tantas vezes e eu não o ter amado e servido como ele merecia. Sim. Yeah e é pena que a comunidade portuguesa também está indo um bocadinho nesta onda em que estão virando as costas a Jesus que passa a gente vê no Antigo Testamento na história do povo de Deus todas as vezes que o povo não reconheceu a passagem de Deus no seu meio e que o abandonou pagou muito caro mas caros amigos parece impossível já se foi a primeira já se foi esta meia hora Leituras interessantíssimas, com uma mensagem riquíssima, que nos ajudam durante esta semana a ver onde é que Jesus passa. Ele talvez está no nosso meio. Abramos o nosso coração à sua mensagem, porque só ele nos conhece e nos pode fazer felizes. Obrigado pela vossa atenção. Boa noite e adeus.